Mas muito bem! Olha que legal, velho. Eu estava com saudade de fazer vídeos de produtos da Bomber. Top, não é? Hoje vamos conhecer a caixa de som portátil ou caixa de som amplificada Bomber Party 1250. Muito legal. Novíssima, cara. Tá aí fresquinha. Tá chegando agora nas lojas e tive aí o privilégio de receber super antecipado aí esse lançamento, né? Para poder fazer um unboxing e mostrar para vocês. A Bomber manda muito bem, cara, em suas caixas de som. Tem alguns detalhes que podem melhorar, mas somente depois do unboxing mesmo e os testes, né? A gente consegue ter certeza de como que a Bomber tá evoluindo. Vamos lá? Um breve passeio aqui pela embalagem. Embalagem bacana, bonita, né? Bem legal. Lembrando que a Bomber, né? Assim como diz aqui o selo, tá aqui, ó. Experiência em áudio desde 1993. Empresa brasileira de alto-falantes. Os caras são pioneiríssimos, né? E aí entraram de vez nesse universo de caixas de som amplificada e estão mandando muito bem. Eita, bicha pesada, hein? Ah, que bacana, enrolou uma cartinha aqui da Bomber. Prezado André Fontes. Ó, após o grande sucesso que tivemos com a Party 1200, chegou a hora de torná-la ainda melhor. Temos o prazer de compartilhar com você, que no caso sou eu, nosso mais recente lançamento, a Bomber Party 1250. Mano, top, hein? Essa caixa vem com a mesma proposta, porém recheada de novidades. Entre elas, novo design, painel com comandos mais simplificados, nova iluminação LED, que é ainda mais moderna, né? Conforme está dizendo aqui o pessoal da Bomber. Bacana! E equalizações simplificadas e super versáteis. Tudo isso apoiado, olha, com um sistema de amplificação diferenciado que conta com um processador DSP. Acho que é uma das primeiras caixas de som, assim, no mercado brasileiro, né? Mondial, Multilaser, Pulse, Bomber, Unvox e outras marcas. Essa aqui, eu acho que é a primeira que usa um processador DSP. Ótimo! São 140 watts RMS de potência real. Olha, 140 watts. Velho, assim, a gente está acostumado de ver algumas marcas meio que inflando os valores de potência, mas aquele esquema, né? Eu nunca fico discutindo aqui no canal potência fantasiosa versus potência real. Mas é uma certeza que as caixas da Bomber usam potências reais. Anunciar que ela tem 144 watts de potência RMS, eu acredito que sejam mesmo 140 watts, o que é muita coisa para uma caixa dessa. Esperamos que tenha uma boa experiência com a nova Party Bomber 1250 e aproveite a festa. Grande abraço, Gustavo Meyer. Grande Gustavo, obrigado, velho. Obrigado, Bomber. Mas aquele esquema, hein? Eu faço os testes e se eu achar detalhes que podem ser criticados, vou criticar. Bom, dentro da embalagem, além da caixa de som, veio uma fonte de alimentação, mas uma fonte diferenciada. Ah, mas com a saída de 15 volts. É um pouco mais potente que o normal. E claro que é bivolt. Manual de instruções. Olha, vem um cordãozinho aqui. Não sei se vai vir nas outras unidades. A minha veio. Cabo de tomada, cabinho auxiliar P2, P2 e um controlinho remoto. Simpático, bacana. Bonitinho. Olha, o adesivinho aqui é legal, bonitinho, mas é aquele tipo de adesivo que tem que tirar bem devagar, senão vai deixar cheio de cola aqui. E voilà! Está aqui então a Bomber Party 1250. Bem bacana, hein? Vamos lá, vamos conhecer mais detalhes. Seu design é um pouco parecido com outros modelos também da marca, mas dá para notar algumas diferenças no seu layout. Começando pela sua lateral, olha que bacana, a palavra Bomber. Legal mesmo, velho. Ficou com uma tremenda de uma identidade. Ah, não, é só de um lado, achei que fossem os dois lados. Mas bonito, não é? Estilosão. Todo o corpo dela é de plástico, ok? Mas ó, muito bem montado. Eu vou tentar aproximar a câmera aqui para a gente ver os arremates. Tá vendo, ó? Tudo certinho, tudo muito bem encaixadinho. Não tem rebarba dos plásticos. Saca? Isso aqui é coisa da máquina injetora que faz o plástico aqui, né? Que faz o molde, quer dizer. Bem bacana mesmo, hein? Curti. Olhando de frente, na parte de cima, temos aqui um espaço para um display digital e descendo uma grade metálica para acomodar os alto-falantes. São dois woofers de 8 polegadas. Vamos tentar ver aqui com a luz aproximando. Cara, são os alto-falantes que a Bomber costuma usar. Tá vendo aí a suspensão rígida. Cone seco, né? Mas bem feito, bem construído. Aqui tá dali do cone. Ali a calotinha. Agora, aqui em cima é aquela coisa que eu não gosto muito, né? Temos aqui um espaço para dois tweeters, mas esse aqui da esquerda, olha lá, é um falso tweeter, tá bem?
o que é um pouco decepcionante, e aqui desse lado que está mesmo o Twitter, certo? Agora, eu vou dar aqui um braço a torcer, porque o acabamento aqui da grade frontal até que está escondendo bem o detalhe aqui do Twitter, né? E mesmo que dá para notar um pouco a presença, é como se você, né, esteticamente não está feio, ele está harmonioso. É que é aquela coisa, eu gosto quando, né, você tem aqui um espaço de um alto-falante, ele funciona direitinho, mas pelo menos está bem disfarçado. Essa caixa, ela vai trabalhar em mono, ok? O som dela é em mono, mas aí se você adquirir uma segunda par de 1250, conecta as duas juntas, tá bom? Via TWS para poder utilizar o som estéreo e, lógico, né, dobrando a potência também. A Bomber tem muitos anos no mercado fabricando alto-falantes de som automotivo, né? Então os caras empregam muito do seu conhecimento para calibrar essas caixas de som, entregando a melhor experiência sonora possível, né, dentro desse tipo de produto. Como já falei no começo do vídeo, a potência que essa caixa de som entrega chega no máximo 140 watts RMS. A caixa de som não tem rodinhas, tá? Você vai transportar ela apenas aqui por cima usando esta alça de transporte, que por dentro ela é emborrachada. Bem legal, inclusive gostoso o toque aqui, bem bacana. E aqui é a visão traseira. Não tem nada demais, a não ser aqui o duto de ar. Ah, dá até para ver um pouco do ímã de um dos alto-falantes. Deixa eu pegar aqui. Ah, legal. Tá vendo a estrutura ali? E aqui é a vista, né, da parte de cima da caixa de som. Gostei que no meio, né, tá aqui o botão de volume. Muito legal o logo da Bomber, né? Ele tem esse efeito, olha, bonito, não é? Bom, o botão de volume gira eternamente para os dois lados, ok? Botão de repetir as faixas, o botão que acessa o equalizador, o botão de gravação, caso você queira conectar um pendrive aqui e gravar suas músicas. Avanço, play, pausa e retrocesso. E o botão de play e pausa também aciona o recurso do TWS. Temos aqui a prioridade do microfone, ok? O botão de LED para controlar a iluminação da caixa de som. Modo para você trocar as funções de entrada de áudio. Dois plugs P10. Esse aqui para instrumentos, como guitarra ou violão. E aqui um microfone. Um conector 3.5 mm para áudio auxiliar. Uma porta USB para ligar aqui pendrives. Um conector micro SD, ok? Para cartão de memória. Outra porta USB, mas aqui é para carregar o seu celular, o conector da fonte de alimentação, um LED de indicação e a chave que liga e desliga. Eu já havia mencionado que vem um controle remoto, né? Bacana da Bomber ficar atenta com o consumidor, porque muita gente pergunta, né? Pede que caixas de som assim como essa tenham um controle remoto. E aí, ó, a Bomber forneceu. A Bomber Pardy 1250 está equipado com uma bateria de chumbo ácido de 12 volts com 4.500 mAh. De acordo com a própria fabricante, essa caixa de som pode suportar até 10 horas de reprodução de música. Claro que vai depender se você deixar a luz acesa sempre e como que você vai usar o nível de volume. Já o tempo de carregamento da caixa de som não é tão decepcionante. Ela vai levar de 0 a 100% 3 horas na tomada. E ela é pesadinha, viu? É aproximadamente 10,5 kg. Muito bem, vamos ligar para ver. Beleza. Som de saudação aqui padrão, não é muito alto. Não é irritante também. E também fica disponível aqui o display digital, beleza? Já para poder indicar o recurso. É um display básico, não tem muita firula, ele fica aparecendo, né? Não tem jeito, né? Lembra muito um display de forno de micro-ondas, mas pelo menos tem display, o que é importante. É ruim quando a caixa de som nem isso traz. Apesar das opções de conexões físicas, né? P10, P2, pendrive, cartão SD, ela também tem Bluetooth, que aqui é na versão 5.0. Mas essa caixa de som não tem o rádio FM. Algumas pessoas podem sentir falta. É uma pena, podia ter, né? Embora a bateria estava com uma boa carga, eu deixei carregando, que é para testar também, para saber se esse cara funciona durante o seu carregamento. E sim, funciona. Você pode deixar ela ligada, ok? Na sua tomada, usar, ouvir suas músicas e, enfim, deixar a garantia de que ela vai ficar funcionando sem descarregar. Bom, ao pôr o pendrive, você viu, o playback automático, ele já puxa, inclusive, a memória da música que ele estava tocando, né? Eu fiz esse teste também, eu espetei o pendrive, toquei umas músicas, aí tirei. Ao devolver, ele volta no ponto em que a música estava tocando, é bem bacana também. Outra coisa rapidinho sobre o carregamento, melhor, duas coisas. Ó, núcleo de ferrite, muito bom, para evitar interferências vindo da energia, né? Bem legal isso aqui. E, cara, eu estava com o volume alto aqui testando, quando eu tirei o carregador e pus de volta, eu acho, tá? O que eu tô falando aqui é um achismo. Tenho a impressão de que ele ganhou um rendimento quando eu liguei a tomada, saca? Parece que ele melhorou coisa de 1, 2%, mas melhorou.
é uma impressão que eu tive, não sei se é, sei lá, um efeito placebo, mas faz sentido para mim quando você conecta as caixas de som na fonte de energia, aí você meio que isola a bateria, né? E aí o amplificador ganha potência para trabalhar de boa. É um achismo, mas eu acho bem possível ficar levemente mais potente quando você usar na tomada, beleza? E até onde eu sei, baterias de chumbo ácido não sofrem efeito memória se você usar com ela sempre na tomada ligada. Você tem a vida útil normal de uma bateria dessa, tá? Mas não vejo motivo para se preocupar em curtir a caixa de som com ela ligada na tomada. Bom, com o som aqui rolando, eu tenho basicamente o avanço da música, segurando os botões aqui, né? E o retrocesso. Toques curtos, eu avanço as faixas, certo? Aqui, pelo painel da caixa de som, não existe a opção de trocar de pasta, né? Não tem como. Por isso que entra em ação o controle remoto. Repara que ele tem aqui alguns algarismos, né? De 0 a 9. Então, assim, aqui pelo controle também não dá para ficar trocando de pasta. Pelo menos, eu posso avançar numericamente a faixa que está no pendrive. Então, sei lá, eu tenho aqui umas 50 pastas com 1000 músicas. Eu não sei como chegar na pasta 49, mas eu posso digitar, por exemplo, a música número 950. Aí ele vai acessar a música 950. Legal que as luzes LED, elas são rítmicas, bacana, só que independente do volume. Bom, elas mostram inclusive o nível de volume, ó, tá vendo? O que é bem bacana. Se eu deixar o volume no nível 1, que é o mais baixo, os LEDs vão reagir normalmente, né? Independente de ter um microfone aqui ou não. O que é bem legal. Aí sim, Bomber, é bacana quando faz esse tipo de circuito, né? Porque eletronicamente o sinal da música está passando aqui pelos LEDs, então eles começam a reagir legal, bonito, né? Conforme a música, independente do volume. Eu quero ouvir a minha música baixinho, por exemplo, aqui, ó. Deixar aqui no 5. Né? Posso curtir lá baixinho e mesmo assim presenciar os LEDs dançando, que eu acho legal. Pelo menos visualmente falando, eu acho legal. Então mandou bem. E tem várias opções aqui. Essa é a primeira opção. Tem essa daqui, que é bem bacana também. Essa aqui reage de um jeito legal. Tem essa aqui. Tem essa. Essa aqui. Ah, que da hora. Tem várias opções, velho. Ah, boa e velha chama, né? E aqui desligou. E aqui volta pro começo. Muito bem, vamos testar o microfone. Tá aqui na mão já, já conectei. E aí a gente começa a testar. Velho, eu vou dizer que eu gostei bastante. A captura é muito boa. Existe uma leve interferênciazinha, mas é muito normal de microfones dinâmicos assim, né? Então, se o microfone que você usar for de péssima qualidade, pode ser que tenha aí um filtro ruim para esse ruído. Mas esse aqui até que é bonzinho, então eu percebo que a filtragem do som tá bem legal. Olha, vamos lá. Eu vou aqui no botão menu para acessar o volume do microfone. E aí, vamos lá. Vou aumentar o ganho para ver como é que é. Eu estou bem perto da caixa. Está bem forte. Opa! Quase. Aqui, ó. Esse é o limite. Tá bom, tá bom, tá bom. Bem legal, velho. A caixa está super bem calibrada. Não está tendo exagero de grave. O agudo está reguladinho aqui para o microfone. Bom, vocês estão ouvindo aí. Tá bem limpinho, tá de parabéns, cara. Então, nessa parte aqui de captura da voz, né, tá bem legal. Agora, vamos brincar um pouquinho aqui com a função de prioridade do microfone. Eu vou dar um play numa música. E aí, bom, a função tá desligada. A música tá rolando no mesmo nível aqui do meu microfone. Eu posso controlar o volume do microfone independente. Ó. Baixei o microfone. Como eu posso... Então eu posso aumentar o volume do microfone mantendo o nível da música. Como também, sei lá, vou travar o microfone aqui. E aí eu quero o volume da música, né? Deixa eu só apagar aqui a informação. Aí. Posso controlar o volume da música independente do microfone. Certo? Muito bom. Agora, o que é a prioridade do microfone? Quando eu apertar o botão, ele vai ativar. E quando eu começo a falar, ele dá um fade-out na música, bem legal, ele não ataca de uma forma direta. Quando eu ficar em silêncio, se liga. A música volta em um fade-in. Mano, muito bom, cara. Não é abrupto, saca? Ele baixa o volume da música em um tempo legal, em tipo 1-2 segundos, né? Vai de um jeito gradual. E quando fica em silêncio, ela volta rapidinho também, sem muito ataque, né? Mas ela volta direitinho, se liga.
Aqui, nessa caixa de som, essa função de prioridade do microfone é a mais calibrada que eu já vi até hoje, cara. E claro que a caixa de som também tem um controle de eco. Deixa eu dar uma olhadinha aqui para ver se é legal. O eco tá no mínimo. Eu vou aumentando aqui o nível do eco para sentir. Ó, esse é o máximo. Olha, não é um eco irritante. Dá para ficar brincando também. Ah, eu curti, hein? Cara, tá bem legal essa caixa de som para você brincar de karaokê. Porque realmente, como diz o manual, ela tem os menus, né, bem simplificados. E, cara, tô adorando até agora. Ah, eu esqueci de mencionar sobre esse espaço que tem aqui atrás, que é dedicado a um celular, tá vendo? Ele fica legal, fica apoiado, fica deitado, né? Eu tava tentando pôr de pé, mas não, dependendo do aparelho, não vai ficar. Pelo menos tem um espaço bacana aqui para você poder apoiar o seu aparelho celular. Olha, coloca fone de ouvido, porque eu vou testar aqui as opções do equalizador que ele tem, né? Como são só três, fica fácil a gente poder identificar entre eles. Porque, cara, eu achei muito bem calibrado essas opções, tá? Vamos lá, vou dar um play aqui. Lembrando também que os botões aqui do aparelho controlam o player do seu celular via Bluetooth, o que é bem legal. Eu vou aumentar um pouco aqui. Tá no 16. Cara, tá um gravão da hora. Vamos lá. Vamos apertar uma vez. Ele vai pro modo bass, que na verdade, ele tira os agudos, mantendo um pouco mais de médio e mantendo grave. Aqui eu não gostei muito não, né? Ele fala aqui no manual que é para você ouvir em volumes baixos, mas como ele mexeu muito com a equalização do agudo, eu acabei não gostando. A opção out é para você levar ele para fora de casa, porque ele realmente ele puxa mais pro médio e pro agudo, tirando um pouco do grave. Mas na minha opinião, a opção flat é de longe a melhor, cara. Ele aproveita muito bem o equalizador do meu celular. Então a minha dica é você manter o flat e vai ser feliz, cara, porque essa caixa de som tá muito bem calibrada, a pressão sonora que ela entrega tá muito boa e o DSP tá fazendo um trabalho excepcional aqui, velho. Enfim, vamos pro teste, vocês vão curtir agora essa caixa de som bombando. Considerações sobre a Bomber Party 1250. Começando pelo design. Ok, eu admito que não impressiona. Ela tem o seu design que é bastante parecido com o de outras marcas, mas aqui eu vejo uma qualidade na construção. Tá tudo muito bem feito, tudo muito bem encaixadinho. Com isso ela pode acabar tendo uma própria identidade. E parece bobeira, porém esse adesivo Bomber aqui do lado deixa um charme bem da hora nessa caixa de som. As funções aqui dos botões estão bem legais, os menus aqui estão simplificados de verdade. A navegação aqui do equalizador é super simples, três opções, mas são três opções que funcionam. Deixa eu ser um pouco mais justo com este display digital. Eu sempre falo que ele se parece com uma espécie de display de forno de micro-ondas, mas é um display com uma iluminação bacana, funcional, marca o tempo, marca as funções, então assim, a presença desse display ajuda muito na hora de manusear a caixa de som.
Falta um requinte? Falta. Mas, velho, tem caixa de som com uns displayzinhos tão mequetrefe, cara. Aqui, pelo menos, tá bacaninha, tá bonitinho. Seu sistema de iluminação é bem bonito, eu acho que é legal, embora lembra muito, né, a marca JBL, porém, são várias opções rítmicas e rítmicas de verdade, tá? Sobre o som dela, apesar de eu ter reclamado dessa coisa feia que é um falso Twitter, tá bem camuflado, mas o som é um detalhe interessante. Mano, tá de parabéns! Uma das melhores caixas de som mono, veja bem, mono, que já passou aqui pelo canal. Lógico, já testei muita caixa de som boa, muito potente, pouca potência, porém com um som legal. Essa daqui, ela consegue juntar várias partes boas de vários universos diferentes. Ela é uma caixa grande, mas não grande demais. Ela não é absurdamente potente, mas ela é honesta. Realmente são 140 watts RMS que fazem uma presença tremenda. Embora a caixa não esteja equipada com um alto-falante do tipo subwoofer, ela entrega subgrave. Não só a sua calibragem by bomber está impecável, como também a presença de um chip DSP faz toda a diferença. Essa simplicidade aqui nas três únicas opções de equalização não é à toa, porque o DSP faz todo um trabalho de pós-processamento da música que te entrega um efeito sonoro muito bom. Agora sim, por ela ter um DSP, é interessante que a sua fonte sonora seja de qualidade. Vai usar o pendrive? Então salve arquivos de música com uma compressão em ótima qualidade. Vai usar o seu celular Bluetooth? Veja se o seu aparelho possui boa dinâmica para isso. Uma coisa é você conectar aqui um Moto G de primeira geração, e outra coisa é você conectar aqui um Samsung S23 Ultra, por exemplo. E os agudos? Meu velho, esse Twitter faz milagre, ele tá reguladinho, tá afinado, tá sensacional. Assim, eu tô falando tudo isso conforme as limitações de uma caixa de som desse tipo. Geralmente eu espero um som mediano vindo de caixas assim, mas essa tá de parabéns. Essas são as minhas notas sobre o que eu penso dessa caixa de som aqui, a Pardee 1250. Se você concorda comigo, por favor, deixa aí um comentário, quero saber a sua opinião. Bem, meu povo, isso aqui então foi o unboxing e a apresentação da Bomber Pardee 1250, caixa de som amplificada, muito competente, com potência honesta, som de qualidade, efeitos luminosos bem bonitos, operação simples. Cara, vale a pena o investimento. E mais uma vez fica aqui o meu parabéns para Bomber. Mandou muito bem. Todo o conjunto da obra está ótimo. Caixa de som de verdade, de qualidade, de potência e de bom desempenho. Se você curtiu esse unboxing, me ajuda. Clica aí no joinha, compartilha o vídeo e, claro, se inscreve aqui no canal. Bem, meu povo, por enquanto é isso. Até o próximo vídeo. Aquele abraço. Tchau. Fui.